19 entra aí, ó. Eu não tenho o polegar direito. Dezenove, certeza. Sacana. Ele só tem essa camisa, pô. Não tem um dedo, mas pra roubar, o bicho é... Fera. Ai, chega a fazer. Botou no bolso. Ainda voltou pra pegar os 20 contos. É, rapaz. Ai, tô bem que tomou a ameaça da secretária. Tivesse olhado a minha, tinha dançado. Agora essa daqui, esse meu secretário que foi mala, porém. Que ela conseguiu desdobrar os caras, cara. Aí ele me pegou dinheiro e vai logo embora, chamou os outros. Com certeza tinha alguém lá fora, pô, esperando.